galerinha do YouTube, bem-vindo ao nosso canal. Vamos continuar aqui com o Basic para MSX. A gente criou um sisteminha para criar sprites no tutorialzinho passado e funcionou bem, né? Bom, se eu quiser duplicar tudo isso, se eu quiser criar dois sprites, é só dobrar tudo, né? Fazer tudo repetido, tudo bem, fica grande o código, mas funciona. Bom, mas e se eu quiser fazer três? Se eu quiser fazer quatro? Então aí já fica inviável, né? Ficar fazendo um monte de códigos repetidos. Para isso a gente utiliza o GoSub, né? No caso aqui uma função, um procedimento. Então a gente vai criar um sisteminha para poder estar duplicando nossos sprites. É claro que eu tenho que ter as datas deles, né? Os desenhos deles, para poder duplicar o sistema. Então beleza, vamos começar aqui do zero. Eu já estou fazendo aqui a screen 2.2. O segundo 2 é o tamanho do nosso sprite. Eu já vou preparar ele aqui com o Put Sprite na posição 140x40, né? XY, na cor branca, profundidade 0. Vamos criar um last for para ler as 15 linhas do nosso sprite. Vamos estar lendo e guardando dentro de uma string D, né? Com a instrução read. Vamos fazer a mesma coisa, né? Criar uma string, dizer que ela é igual a ela mesma, mais o que vem ali transformado em inteiro, transformado em char, na posição esquerda, né, dos nossos dados, belezinha, as 8 primeiras linhas. Depois a gente dá um restore, repete tudo de novo, né, e pega as informações do lado direito. Bom, vou digitar aqui rapidinho, como se eu estivesse utilizando um programa feito em AutoIt, para digitar o código ali no BlueMSX. Bacaninha, tô brincando, né? Eu fiz o programa assim, ele tá digitando para mim automaticamente. É claro que eu tive que digitar previamente num bloco de notas, né? Deve ter uma forma mais rápida de fazer isso, mas é melhor que digitar na mão. Belezinha, temos os invasores aqui, primeiro, segundo, terceiro e o último, que vai ser o quarto invasor. Eu não posso alinhar mais de 4 sprites simultâneos no MSX, né, na linha horizontal. Eu vou ter que fazer um sisteminha piscando e tal, e já vai ficar pesado, né? Eu estou utilizando o Basic, então vamos fazer somente 16 objetos para fazer um Space Invaders. Nesse caso aqui a gente vai desenhar só 4 para testar, né? Mais a nave. Belezinha, finalizou aí o código, joia, joia. Bom, aqui eu vou dar um list em 800, vou apagar esses dados todos aqui para a gente continuar o código. Não se preocupa não, se você não apertar enter com o número, os dados ficam guardados. Só para limpar a tela aqui mesmo. Bom, continuando aqui na posição 140, a gente já gerou o sistema, já salvamos aqui os nossos dados, né? O desenho dos nossos personagens. Deixa eu dar uma alinhada aqui, indentar o laço for, indentar aqui também. Não é necessário não, mas lembrando, sempre que você fizer uma alteração em alguma linha, você tem que apertar enter, né, para registrar, senão quando você começar, ele volta como estava antes. Beleza, vou criar o meu sprite aqui. O primeiro vai ser o número 0, vai receber o que vem na string. Deixa eu dar um list aqui para ver o código inteiro, se está tudo certo. Joia, joia. Beleza, na linha 150 eu vou manter o programa preso. Bom, eu vou utilizar uma indicação aqui de um dos inscritos. Ele deu uma ideia bacana aqui, né? Para a gente utilizar o input. O input, ele vai estar esperando o usuário digitar uma tecla. Dessa forma, a gente paralisa o programa aí para poder ver o desenho. Se eu apertar uma tecla, ele sai do programa, ok? String recebe o que vem do input com o número 1 ali. Vamos testar para ver. Bacana, tá o desenho da nossa nave, nosso primeiro sprite. A gente já tinha feito isso, né? Bom, dá um list aqui em 400. Não tem tudo isso, mas... bacana, agora a gente vai criar o sistema para multiplicar os sprites, né? É uma funçãozinha, um GoSub. Bom, primeiro eu vou criar uma variável com o número de sprites que eu quero. Começa aqui com 1, com 2, o tanto que o pessoal quiser, né? Só que você tem que ter as datas lá, né? Os dados. Como eu tenho para 4 itens, eu posso colocar até 4. Vou colocar 2 aqui para começar.
aqui na linha 30, só trocar aqui para 30, eu tenho que utilizar o Put Sprite para estar adicionando esse novo item, né? Primeiro era 0, segundo agora é 1. Vou dar um list novamente para ver se está certo, ó, de int e os dois itens, ok? O número de sprites são 2. Só que só isso não basta, né? A gente tem que criar o sistema aqui. Bom, em 45 aqui na ordem, eu vou colocar o nome da função aqui. Vai desenhar um sprite. Procedimento, né? Eu sempre esqueço. Draw sprite, 45. Tem que chamar, né? Então, em 44 aqui eu vou chamar. GoTo. GoSub. 45. Vou estar chamando a função. Depois esse 44 vai subir. Deixa eu dar um list aqui. Tá aqui, ó. 45, chama, e embaixo começa. Vou continuar aqui. 46. Eu tenho que criar um vetor, né? Então eu tenho que colocar a expressão aqui, din. Coloco o nome do vetor e o tamanho que eu quero que ele tenha. Quantos elementos ele tem. No caso, o número de elementos vai ser o número de sprites. Ok? Tá declarado aí o nosso vetor. Embaixo a gente tem a função que cria o sprite. Eu simplesmente tiro esse 15 aqui e coloco um número de sprites vezes 16. São 16 caracteres. Como começa do zero, eu vou colocar um menos 1, ok? Vai dar 16 certinho, né? Beleza? Tem que fazer o demais aqui. O nosso s agora é um vetor. E a posição que ele vai estar aqui vai ser o i dividido por 16, ok? Cada 16 passos ele ganha 1. A mesma coisa para quando for adicionar. S é igual a S mais todo o conteúdo ali, né? Do que está sendo lido na data. É só indentar aqui que eu não preciso mexer. Beleza? Joia. Restore. No laço for de baixo eu faço a mesma coisa. O número de sprites vezes 16 menos 1. É isso aí. Aqui embaixo também. O i dividido por 16. Na frente o i dividido por 16. Deixa eu indentar aqui também. Joia, joia. Praticamente é essa mudança aí que eu tenho que fazer, né? Agora eu também tenho que mudar aqui a criação do sprite. Ele só está aqui com 0. Então eu vou criar um laço for. Ele vai contar de 1 até o número de sprite. No caso ali é 2, né? 160 eu coloco um next. Vou dar um list aqui para ver se como é que ficou. Joia, joia. Beleza. Só que agora o número de sprite é a variável i. Como a primeira posição é 0, eu tenho que estar tirando 1. A mesma coisa ali da posição do nosso vetor, eu tenho que tirar 1. E vamos testar para ver. Joia, joia. Tá os nossos dois elementos aí, né? Só ficou invertido. A nave ficou em cima e o invasor ficou embaixo. Eu vou trocar aqui. 0 é o de cima, 1 é o de baixo. Vou reposicionar aqui, né? Isso aqui é bobagem. Ok. Vou criar mais um. Só mudar ali para 41. Vou colocar aqui no número 2. Aqui eu coloco a posição diferente, né? Senão vai nascer um em cima do outro. Vou criar mais um. 3. Mudar a posição também. Vou colocar aqui 3 a profundidade. Vamos testar? Bacaninha aí. Só não consegui inverter a nave, né? Já não sei mais o que é o que. Espera aí. Ah, aqui é 180, é lá para baixo. Deixa eu me concentrar. Posição 100. Esse aqui é lá para cima. Então é 0. Vou colocar em 0 aqui, lá em cima. O outro aqui eu vou colocar em 40. Embaixo do...
o número 1, e aqui eu vou colocar em 80 por 40. Vamos testar para ver. Belezinha. Invasores em cima, nave embaixo. Ok. Joia, joia. Tá faltando um aqui, né? São 4 invasores mais uma nave. Vou colocar aqui número 5. Vou colocar o invasor número 4. E salvar. Vamos testar. Joia, joia. Tá aí os nossos 4 invasores mais a nossa nave. Então a gente tem que multiplicar isso porque não pode pôr mais de 4, né? A não ser que você faça piscar. Então vai ficar pesado. Belezinha. Tá aqui o nosso código. Só salvar ele. Salvar ele aqui. Que eu já fiz o Space Invaders pro Basic. Então a gente já aprendeu a mexer com Sprite. Vamos criar outros joguinhos, né? Ó, como é que ele ficou. Esse aqui é pro MSX. Ok? Falta por som, colisão. Isso aqui o pessoal não vai ter nenhuma dificuldade não, né? O mais pesado tá aí. Beleza? Bom, a única coisa que eu fiz aqui foi multiplicar o número de elementos, né? 4 vezes 4, a gente teve 16 invasores. Bacaninha? É isso aí. Espero que o pessoal tenha entendido, tenha gostado. E até a próxima aí, com mais coisas sobre MSX. Valeu? Até a próxima.